estamos na cidade de Cuiabá, nós vamos entrevistar mais uma personalidade que vai fazer parte do projeto Escrevendo Mato Grosso, é Sabor Maria. Sabor Maria, torta e doces, empresa essa que está aproximadamente 5 anos no mercado. E, bom, sair da Bahia, né, a gente, quando sai da Bahia, a gente vem rodando por alguns outros estados. Eu vim parar aqui em Cuiabá porque sempre soube que foi uma cidade empreendedora, né, que poderia se ganhar dinheiro, como se diz, né? Você e aqui, na verdade, busca de trabalho. Busca de trabalho, e eu vim em busca de trabalho e empreendedorismo, né? Grandes eventos, sim, inclusive nós temos grandes empresas que nós fornecemos, Unimed, o Santuário, o Colégio São Gonçalo, e várias outras empresas. Nosso forte são as tortas. Tortas e os bolos. O nosso forte aqui são as tortas e os bolos. Tudo aqui é fabricado. Nada é comprado pronto. As frutas são naturais. Nós trabalhamos com diferencial das tortas cítricas, né? Que Cuiabá é muito quente, então nós temos as tortas refrescantes, as tortas de limão, maracujá, salada de frutas. E é tudo produzido aqui. Tudo desenvolvido por mim. Entendeu? Tudo desenvolvido por mim. Então, nosso diferencial é esse. Nossas tortas cremosas, a partir das massas, são tudo feito de produto. Um projeto já de crescimento, levar a empresa até lá na frente, né, crescer. E tô com um projeto meu já desde o ano passado, né, de crescer mais aqui. Eu tenho espaço para isso. E já que, se Deus quiser, até na Copa eu consigo concretizar esse projeto.